ideia dessa série, Get Enlightened, é trazer para você o conhecimento distribuído pelo Imagine em seus cursos, vivências, workshops, para que você tenha uma vida melhor. Hoje vamos falar sobre saúde. Muitas vezes nós temos alguns órgãos no corpo com problemas. Coração, fígado, rim. A ideia é tirar aquela mancha escura. Ah, tenho uma doença. Ai, meu Deus, que coisa horrível. E aquele aspecto de tristeza, aquela sombra, transformando isso em nossa mente interior. Para isso, é preciso que você pense no órgão que está com problema e coloque nele um sorriso. Imagine o seu coração com um sorriso alegre, feliz. Não importa se você está triste, você altera a tua mente interior, altera o seu sentimento se alterar a imagem que lá está. Imagine seu coração sorrindo e fale amor, bondade. Dessa forma, porque o coração é a máquina que pulsa amor. Se o problema é teu fígado, o fígado onde as coisas são filtradas. Fale em coragem, fale em saúde. Imagine seu fígado sorrindo. A imagem da doença, tire fora. Ele com um tremendo sorriso. Use essa técnica. Coloque sorriso onde há dor. Coloque sorriso onde há tristeza. E você altera completamente o quadro. Porque aquilo que você pensa é aquilo que acontece. Seu fígado sorrindo, seu coração sorrindo, significa que o seu coração está bem, sua saúde está ótima. Faça e você verá, mas faça com intenção e você verá a realidade em sua vida.